E aí, galera, beleza? Bom, nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês um site onde você pode encontrar vários tipos de estampas personalizadas. Como eu trabalho com a parte de sublimação em canecas, camisas, almofadas, chaveiros, eu achei muito interessante e resolvi passar para vocês esse conhecimento. Então vamos abrir aqui o Google e vai estar o link na descrição do vídeo desse site aqui. Aqui ele dá várias opções de estampas diferenciadas, tá? E o melhor de tudo que ele é gratuito. Então você pode escolher aqui, tem vários aqui temas aqui de money, se ele vai carregar aqui, você pode clicar e colocar sua foto aqui, ó, no lugar dessa mulher aqui. Então clicamos aqui em upload de fotos. Aqui, ó, do lado, ele vai procurar uma imagem em seu computador. Eu vou fazer uma demonstração aqui, bem rápido. Pegar logo do meu canal e vou clicar em abrir. Ele vai carregar aqui a foto. O processo é online, tá? Você não precisa ter computador para fazer esse procedimento. Vamos só esperar ele aqui renderizar. Olha só, renderizou aqui e ele veio para cá, tá bom? Mas no meu caso, eu quero fazer uma. Aí aqui, ó, do lado, cliquei no Money, tem vários tipos de moedas aqui, ó. Tá, Estados Unidos, euros, entre outras coisas também que eu nem imagino qual é que seja. Então, galera, no meu caso, eu vou colocar uma logo de uma cerveja. Então, eu vou clicar aqui na aba Logo. Ele vai abrir essas opções aqui. E você descendo aqui do lado, olha só, tem a logo da Burger King. Eu vou procurar aqui, embaixo tem a da Heineken. Mas tem vários outros tipos de logo, olha só, eu vou descer até aqui embaixo para você ver como é o restante. Mas eu vou procurar aqui a da Heineken. A da Heineken é bem diferente de você editar. Aqui embaixo tem as opções. Clicando aqui no nome Heineken, você vai editar o nome central aqui. Vou colocar aqui Ana Beatriz, que é o nome da cliente minha que vai querer essa estampa. Eu vou editando e ele vai adequando o texto aqui. Se o texto ficar muito grande, então você deleta e procura uma frase menor. Tá bom? Feito aqui, isso aqui, fez todas as modificações, você pode clicar aqui em High Resolução, deixa marcada essa opção aqui para deixar em alta definição. Então você clica em Download. Ele vai abrir isso aqui, ele vai fazer o download aqui em PNG. Vou clicar na setinha, mostrar na pasta. Vou copiar isso aqui e vou jogar na minha área de trabalho. Agora eu vou abrir o Photoshop, vou criar uma arte para uma caneca. Então vou aqui em Arquivo, Novo. Vou deixar aqui em pixels, vou trocar para centímetros. Largura vou deixar aqui 22 e altura 9,7. Essas são as medidas da caneca, né? Resolução sempre 300, modo de cores RGB, vou dar um OK. Vou agora em arquivo, inserir. Vou procurar a imagem que a gente fez lá no site, vou clicar em inserir. Ela veio para cá, arrastar um pouquinho mais para cá e vou diminuir um pouco mais aqui segurando Shift. Vou finalizar aqui. E aqui está a nossa arte para caneca. Caso você queira duplicar essa imagem aqui para ficar frente e verso, basta selecionar aqui a ferramenta de seleção, mover, desculpe. Deixa marcado mostrar contorno de transferência para ficar esse pontilhado. Segurando o Alt, passe o mouse aqui em cima da arte. Vai ficar duas setinhas, uma preta e uma branca. Você pode clicar segurando o Alt e arrastar aqui para o outro lado. Tá bom? Agora eu vou trocar essa cor aqui
né? Eu não quero que fique verde, queria outra cor. Então, como é que a gente faz? Eu vou selecionar, segurando o Ctrl, vou clicar na camada de baixo aqui, ó. Seleciono as duas aqui. Vou segurar Ctrl E. Ela vai juntar elas. Ficou só uma camada. Agora eu vou aqui embaixo, nessa camada aqui que parece uma meia lua. Então vou clicar uma vez, vou escolher cor sólida. Vou escolher uma cor aqui, deixa eu só olhar, ela gosta muito de rosa, então vou colocar aqui um rosa, não muito forte. Vou dar um OK. E agora ficou por cima de tudo. E vamos fazer o seguinte, agora vamos clicar com o botão direito aqui, do lado dessa camada em rosa, clicamos com o botão direito, criar máscara de corte. E agora vamos aqui em normal e vamos colocar em multiplicação. Tá? E aqui você pode ir trocando na setinha do teclado, para baixo você vai modificando. Olha só, vou deixar tudo em rosa. Ficar assim, dessa forma aqui. Só que ela está muito fraquinha. Quando for estampar, não vai aparecer muito bem. Então a gente vai fazer o seguinte: ela vai estar selecionada essa camada. Segura o Ctrl, clica na camada de baixo. Selecionou as duas, vamos apertar Ctrl E novamente. E agora vamos aqui novamente na melua e vamos escolher curvas. Aqui em curvas, eu vou deixar marcada essa opção aqui embaixo. E vou puxar aqui para baixo para ela aumentar o contraste, né? Vai deixar o que é mais rosa, vai ficar mais rosa, mais forte. Podemos fechar aqui nessa setinha. E para finalizar isso aqui, eu vou clicar nessa camada aqui, que são as das estampas. Vamos apertar Ctrl T. Vamos clicar com o botão direito em cima e vamos escolher virar horizontalmente. Ela vai deixar, vai modificar aqui para sublimação, né? Podemos clicar nesse vizinho aqui para finalizar o processo. E aqui a gente já pode colocar para impressão. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Curtam os vídeos aí, comentem, se inscrevam no nosso canal. Isso ajuda muito, tá? Valeu, fui!